oração para conforto em tempos de tristeza. Querido Deus, neste momento em que a tristeza parece tomar conta de tudo, venho pedir Tua ajuda. É difícil sorrir ou ver a luz quando o coração está pesado, mas eu sei que contigo eu não estou sozinha nessa. Por favor, Deus, me dá um pouco da Tua força para eu conseguir passar por esse momento. Ajuda-me a encontrar um pouco de paz no meio dessa dor, um raio de sol em dia nublado. Que eu possa lembrar dos momentos felizes e saber que, mesmo que agora esteja difícil, a alegria pode voltar. Mostra-me, Senhor, o caminho para sair dessa tristeza. Se tem algo que eu possa fazer, alguma mudança que eu possa tentar, me ajuda a ver. E se eu só precisar de tempo, me dá a paciência e a esperança de que as coisas vão melhorar. Se puder, Deus, manda pessoas boas no meu caminho, pessoas que possam me ouvir, me entender e me dar um ombro amigo. E me ajuda a ser essa pessoa para os outros também, quando eles precisarem. Quero agradecer, mesmo no meio dessa tristeza, por todas as bênçãos que Tu já me deu. E peço, por favor, que me ajude a encontrar motivos para agradecer todos os dias, mesmo nos dias ruins. Obrigada, Deus, por escutar minha oração. Com Tua ajuda, eu sei que posso encontrar o caminho de volta para a alegria e a paz no coração. Amém.